indubitavelmente, o Kaká Diegues, com o seu trabalho, com a sua dedicação, ele fez muito, muito, muito para, para que a gente reconquistasse a nossa autoestima, ou seja, trabalhando essa questão do negro na mídia, no audiovisual, o Kaká. O que é mais importante para o negro ocupar o lugar que lhe é devido no cinema, na televisão? É mais espaço, é menos estereótipo, é os dois? O que é? Eu acho que é uma junção dessas duas coisas, é o estereótipo e é o espaço. A partir do dado que nós significamos na população brasileira a metade, eu, no meu parco raciocínio, eu deduzo que nós deveríamos estar representados em várias áreas, mas nós não estamos. Por quê? Porque nós estamos com um atraso de séculos, né? De escravidão, de afastamento, séculos de encostamento, de brutalidade como escravo, séculos de separação. Eu tenho dentro de mim a loucura incessante, o banzo, o desejo de voltar à terra-mãe. Bom, amanhã à noite a entrega do troféu Eduardo Abelim para o Kaká Diegues, o segundo homenageado dessa edição do Festival de Cinema. E entre os filmes de amanhã, as atenções com certeza vão estar concentradas em torno do único longa gaúcho em competição no festival Noite de São João, do Sérgio Silva, o mesmo diretor de Anaí de las Misiones. Tem ainda o longa português A Selva, de Leonel Vieira, uma grande produção filmada na Floresta Amazônica e com vários atores brasileiros, Maitê Proença, Chico Dias, José Dumont. Isso à noite, porque à tarde tem a premiere de Cama de Gato, de Alexandre Stocker, um filme que gerou bastante polêmica no último Festival de Brasília, e também a exibição do documentário Recife Sevilha, de João Cabral de Melo Neto, sobre a história desse grande poeta brasileiro. A dica para quem não pode vir até Gramado é ficar ligado aqui na TV Com para não perder nada dessa agitação. Ana Luísa Engel, de Gramado, Jornal TV Com, segunda edição.